Boa tarde, Max Cerezo, da recém-formada Escola de Ciclismo Marcos Cerezo, aqui em direto para nós. Diga-nos, quando é que começou a pedalar? 2008. Na altura já sentia que ia chegar ao auge que está hoje? Não. Senhor Marcos Cerezo, soube que este fim de semana participou na Corrida de Pijeiros. Foi verdade. Foi verdade, sim senhor. Tendo em conta a sua classificação, quero relembrar-nos. Entre os 28 e os 30. 28 e os 30. Quantos ciclistas é que eram? 300 e tal, mas desistiram a 50. Nessa corrida de Pijeiros, em que lugar é que ficou então? Entre os 27 e os 30. 27 e os 30, e será que ficou entre 28º ou 29º? Não tenho perfeita noção. Só para a semana que sei. Qual foi o seu recorde nessa corrida? Recorde? 110. Marcos Cerezo, fale-nos da sua corrida a Argoncide. Foi boa. Até aí, qual foi a sua classificação? Já não me lembro. Não sabe dizer, mais ou menos. Ficou em terceiro lugar na corrida de Argoncide. Quantos corredores é que tinha? Eram mais ou menos mil e tal. Mil e tal? Mil e tal. E quantos é que desistiram? Não sabe? Acabaram muitos ou acabaram pouco? Não, metade. Ficou em terceiro lugar. Quantos pacotes de arroz ganhou? Pacotes de arroz não ganhei. Então o que é que ganhou? Ganhei um. Ganhou o quê? Então e... Então, e depois dessa sua brilhante prestação, recebeu algum convite para fazer outras corridas ou nunca mais o contactar? Recebi agora uma pira à Espanha. À Espanha? À Espanha. Boa tarde, está bom, seu sucesso. Aqui está mais um recém-contratado para a equipa Escola de Ciclismo Marcos Cerezo. Vem agora cumprimentar o seu chefe Fila. Agora que estão chegando os seus companheiros de equipa, da nova equipa Escola de Ciclismo Marco Cerezo, qual é a sua experiência como chefe de fila? Está a gostar? Estou. Qual é o terreno em que você se sente mais à vontade? A subir, a descer? Tudo. Tudo? É completo em todos os terrenos? É, contra-relógio. Então, e no contra-relógio? Sente-se bem? Maravilha. Como? Uma maravilha. Uma maravilha, sim senhora. Então, eu ouvi dizer que agora, neste próximo fim de semana, vai haver aí uma competição, uma etapa. Acho que sim. Uma clássica da Fonseca. Quais são os seus prognósticos para essa etapa? Ainda não sei. Mas quem? Para vencer. Vai lutar para vencer? Sim. E conta com a sua equipa para eu ajudar? Tem que contar. Sim, senhor. Terminamos... E acredita na sua equipa? Acredito. Até agora ninguém o sancionou. Se pudesse nomear dois dos melhores que tem na sua equipa, qual é que seriam? Pode-se nomear a si próprio. Marcos Cerezo, agora vamos falar de um tema delicado. Soubemos que teve o seu limite recorde de 180 km/h pela levezinha abaixo. Confirma? Confirmo. O seu limite foi 180 ou foi 200? 180. Foi 180. O senhor sente que atingiu o seu auge ou é apenas um começo? É um começo. Apenas um começo. O senhor tem provas? E terminamos assim esta pequena entrevista. Agora vamos dar seguimento ao seu treino e fiquem com a partida deste grande ciclista chamado Marco Cerezo. Get your